Vai. Vai. For all this time I pretty chasing you. For all this time I pretty chasing me. I need you zimbo cats in my cool. Oh, flare the holes in my head. I need you masturbation in my boy. I need you flare the holes in me. Oh, neckers in my bocas now. Oh, pretty belongs to me. Galas in my bocas agora. De novo. Dá pra melhor, com certeza que a dica ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou.